Olá, amigos da Rede Amparo. Nós estamos aqui na nova série da Rede Amparo, a minha pesquisa com partos. E, para minha alegria, para abrir essa série, o nosso episódio número 1, é com uma amiga querida que eu tenho uma grande admiração, tenho acompanhado a carreira dela, que é a Lorena. Eu vou deixar que a Lorena, então, se apresente. Lorena, conte um pouquinho quem é você na história com o Parkinson. Olá a todos. Primeiramente, eu gostaria de agradecer à professora Maria Elisa pelo convite para estrear esse novo projeto, né, da Rede Amparo, que vem com muito sucesso aí conseguindo melhorar a qualidade de vida das pessoas com Parkinson, né, vivendo no Brasil. Bom, então eu sou fisioterapeuta, trabalho com doenças de Parkinson já há alguns anos, né, mais de 10 anos. E comecei trabalhando na prática clínica, né, atuando na clínica com as pessoas com Parkinson, e daí segui com a carreira também de pesquisadora, né? Então, atualmente eu trabalho no ambulatório de transtornos do movimento e doenças de Parkinson do Hospital Roberto Santos, né, que é um ambulatório especializado, e nesse ambulatório a gente tem o serviço de fisioterapia e de neurologia. E também eu sou pesquisadora do grupo de pesquisa Comportamento Motor e Reabilitação Neurofuncional, que é vinculado à Escola Baiana de Medicina e Saúde Pública, e sou professora colaboradora do mestrado em Tecnologias em Saúde dessa instituição. Muito bem, Lorena. Eu já vou pegar o gancho para a nossa primeira pergunta. Por que uma clínica decide seguir a carreira de pesquisadora? Por que que você desejou fazer pesquisa? Essa é uma pergunta que sempre me fazem, né? Tipo assim, como é que você consegue fazer as duas coisas? Mas, assim, para mim, as duas coisas não tem como, assim, eu não enxergo isso de forma possível de ser desvinculada, né? Então, eu acho que é com a prática clínica, durante o atendimento, que as perguntas de investigação da pesquisa surgem, porque sempre a gente tem dúvidas, né? Será que o que eu estou fazendo é o que é melhor, é o que traz resultados para melhora desse determinado desfecho, né, dessa determinada questão com o paciente, e será que esse é o melhor caminho? Então, assim, desde o começo, que através da clínica, né, a clínica geram muitas dúvidas e muitas perguntas. E, assim, a pesquisa na área da fisioterapia tem pouco tempo, né, se a gente for comparar com outras áreas. Então, tem coisas que a gente não tem resposta ainda. E quando eu comecei com a pesquisa, isso a gente está falando de mais de 10 anos, né? Assim, meu primeiro projeto de pesquisa, que foi o que direcionou para o mestrado, eu escrevi em 2009. Então, a gente está falando aí de 11 anos, né? A gente não tinha, assim, se hoje a gente não tem resposta para tudo, naquela época, muito menos, né? Então, é daí que veio aquela coisa: bom, a gente precisa descobrir, a gente precisa investigar. E é isso que me mantém até hoje, assim, nessa jornada dupla, né? De continuar na clínica e com a pesquisa em paralelo. E por que doença de Parkinson? Eu imagino que na clínica você teve contato com várias outras alterações. Por que doença de Parkinson? Por que pesquisar em doença de Parkinson? Desde a época da faculdade, que eu sempre tive um grande interesse e uma paixão, assim, pela neurogeriatria, né? E eu tive a oportunidade de começar a ter contato muito cedo com o público, né, para a parte de atendimento mesmo. Então, ainda na faculdade, eu tive a oportunidade de começar a ter contato num centro de geriatria, que foi meu primeiro local de trabalho, né, que foi o CREASE, que é um centro do estado. E o primeiro paciente que eu atendi na minha vida foi uma pessoa com Parkinson. Então, assim, por coincidência, né, até achei um dia desses aqui um registro de uma foto de um atendimento com ele. É, coincidência E ou não, né? Foi ou amor à primeira não. vista, então. Exatamente, Sorte. foi onde tudo começou. Sorte nossa, então, que foi seu primeiro paciente e foi com doença de Parkinson, porque nós ganhamos um grande talento aí para pesquisa. E assim, eu me lembro perfeitamente dele, do quadro, e na época, assim, eu tinha a supervisão da professora Adriana Campos, né, que foi, assim, um grande apoio que eu tive, né, não poderia deixar de mencionar nesse iniciozinho aí, que foi quem despertou, assim, vários interesses para mim.
E no, nesse centro tinha um núcleo, que era um núcleo específico já de atendimento a pessoas com Parkinson, né? Outros transtornos do movimento, mas o carro-chefe era a doença de Parkinson. Então, assim, eu já tinha esse interesse pela neurogeriatria, gostava muito de estudar as questões relacionadas ao equilíbrio, à instabilidade postural, ao controle postural. E aí veio a doença de Parkinson, né, com suas questões intrigantes, assim, tudo foi se juntando, né? Então era aquela questão relacionada ao equilíbrio e à doença de Parkinson, com tantas alterações assim no controle postural. E aí foi, as coisas foram se encaixando e terminaram trilhando por esse caminho, né? Então, assim, desde o início, meu TCC da faculdade, da graduação, foi sobre equilíbrio em Parkinson. Isso em 2004, né? Então, já tem um tempinho aí seguindo por essa área. E conte um pouquinho, então, dessa sua história, dessa linha de pesquisa que você tem construído, né? Eu conheço bem, mas queria que você contasse um pouquinho como foi a construção, como que você escolheu a pergunta, como que você escolheu o que você ia, a que você ia se dedicar, para como contribuição ter dentro desse universo da doença de Parkinson. Como surgiu essa pergunta? Tá. É lá no ambulatório, nesse núcleo, né, de atendimento a pessoas com Parkinson, uma das minhas funções, assim como fisioterapeuta, era de fazer tipo uma triagem no ambulatório, né? Então, eu tinha um primeiro contato com a pessoa, e aí nessa avaliação eu tinha que direcionar, ó, precisa fazer fisioterapia agora? Não precisa, tem que ser com supervisão, ou pode ser sem supervisão. É um ambulatório que atende ao estado todo da Bahia. Eu esqueci de falar, né? Eu sou de Salvador. E atende a todo o estado. Então, assim, a gente recebia pessoas de outras cidades e que não tinham condições de fazer semanalmente a fisioterapia de forma presencial com a gente no ambulatório. Então, tudo isso a gente tinha que ter, assim, eu tinha que ter instrumentos, que me dessem um norte, né? Que eu pudesse saber, assim, bom. Nesse caso aqui, precisa vir para fisioterapia e fazer esse acompanhamento com a supervisão, 100% de supervisão, ou nesse outro caso aqui eu posso indicar um outro tipo de atividade física sem supervisão, se é um grau mais leve de comprometimento. Então, todas essas questões, assim, eu precisava ter instrumentos que norteassem a minha prática clínica. E com o quadro da doença de Parkinson, a instabilidade postural ela sempre está presente de alguma forma, né? Forma mais leve nos estágios mais iniciais e formas mais avançadas. E uma das grandes consequências é a ocorrência de quedas, né? Então, eu sempre tentava me basear no nível de alteração do equilíbrio, na ocorrência de quedas, para poder direcionar um pouco que tipo de serviço, que tipo de atendimento eu poderia ofertar para essa pessoa. E aí, quando eu fui para a literatura, na época, assim, não tinha as escalas de equilíbrio, elas não tinham sido validadas, assim, para pessoas com Parkinson, com pontos de corte direcionados para Parkinson. As coisas estavam muito recentes. Então, aí, foi aí que eu decidi, né? Fiz, bom, eu preciso de algum instrumento que vá me guiar e eu não tenho esses pontos de corte. Então, o meu projeto de pesquisa, que foi do mestrado e doutorado, foi justamente ver os instrumentos de equilíbrio, os pontos de corte para pessoas com Parkinson que fosse indicativo de queda. E aí começou essa história, assim, né? Essa trajetória, assim, do meu mestrado e do doutorado, né? Então foi esse caminho, assim, da instabilidade postural, das alterações de equilíbrio para me guiar. O que é que eu faço aqui na clínica? Eu vou ter que pesquisar isso daqui, porque aqui não tem. Então, na clínica, eu vou precisar dessa resposta. E foi Só... assim que tudo começou. Então, conte um pouquinho para quem está nos ouvindo e não é da área, o que é exatamente instrumento e o que é exatamente esses cortes para risco de queda. Tente explicar um pouquinho como isso funciona na prática. Júlia. Ah, isso daí até me lembrou das perguntas que eu recebi muito durante a elaboração do projeto e até depois nos artigos, porque assim, por que é que você usou tantas escalas assim de equilíbrio para poder estudar um desfecho sul? Então, na verdade, quando a gente fala dos instrumentos, são as escalas de avaliação ou os testes que a gente faz para poder ver como é que está o equilíbrio, né, da pessoa. E aí cada teste ele avalia diferentes componentes, né, do controle postural. Então, por exemplo, na minha pesquisa, na época eu usei o alcance funcional,
o TUG, né, que é o de levantar, andar, fazer a volta e voltar para a cadeira, o alcance funcional é que você está em pé, inclina, faz a inclinação anterior do corpo para frente, né, para poder ver esse limite de estabilidade. Usei o DGI, que é um instrumento para avaliação do equilíbrio durante a marcha, e usei a escala de Berg, que é uma escala mais funcional. Então, foram esses quatro testes de equilíbrio com base no desempenho físico, né? São testes que a gente faz na hora e a gente vê o desempenho da pessoa. E eu também utilizei duas medidas de autorrelato, que são os instrumentos, da escala de eficácia de quedas e a escala de confiança no equilíbrio, que são escalas que têm um construto relacionado ao medo de cair e são com base no relato do paciente. Então, assim, eu tinha dois grandes grupos diferentes de medida, né? O grupo de desempenho e o grupo de autorrelato. Então, assim, com base nesse projeto maior, eu consegui ir direcionando algumas questões. E uma coisa que a gente observou foi assim: eu avalio essa pessoa hoje. A pontuação que essa escala me dá, ou que esse teste me dá, é capaz de predizer a ocorrência de quedas em quanto tempo? Né? Então, como eu trabalhava muito nessa questão da triagem, para mim era importante. Bom, essa pessoa veio aqui hoje. Eu vou avaliar ela hoje. Daqui a quanto tempo eu preciso reavaliar essa pessoa para ver se ela está mantendo a condição, se ela piorou, se ela melhorou. Né? Então, com os instrumentos de avaliação, eu consigo ter essa noção. Óbvio que assim, na clínica, a gente nada é 100%, né? É uma coisa que serve para direcionar a gente, para guiar a gente, os instrumentos, né? A gente não faz tudo com base nisso, mas é um guia, é um norte para a gente poder definir as nossas intervenções. E Lorena, conta um pouquinho como foi a sua experiência de pesquisa no exterior, porque a Lorena ela foi buscar aprimoramento no exterior. Então, conta um pouquinho para nós como foi a decisão de buscar esse plus, né, buscar essa experiência, o que você aprendeu, qual foi a importância disso para sua pesquisa. Conte um pouquinho para nós. Assim, eu tive a oportunidade em dois momentos diferentes até de sair, né? O primeiro deles foi lá em 2011, quando ainda não estava nem envolvida no mestrado, que foi para o primeiro congresso da MDS que eu fui. E aí eu aproveitei que era o congresso em Toronto, busquei contato com uma equipe que trabalhava com Parkinson lá, e daí fiz esse contato e consegui sair e passei um mês lá numa clínica também com fisioterapeutas especialistas em Parkinson, né? Então foi a primeira vez assim que eu saí e isso assim abriu muitas portas também, né? Porque a gente começa a enxergar outras coisas, outras possibilidades e fazer contato, ter a rede de contato, né? Então isso daí para mim já foi um grande divisor de águas também, essa primeira vez que eu saí do Brasil, né, e tive contato com esse outro serviço. E aí, em 2015, quando eu já estava no doutorado, eu tive a oportunidade de fazer o doutorado sanduíche. E como eu já estava estudando essa questão de quedas, eu escolhi para um grupo, que foi o grupo da Austrália, né, da professora Colleen Kenny, que era um grupo muito forte, né, nessa questão de estudos de queda. Então, eu fui para lá e aí tive a oportunidade lá de fazer análises assim com o meu banco de dados, né? Isso daí rendeu para a gente dois artigos e também pude participar de projetos de pesquisa do grupo deles, né? Então, foi uma experiência assim muito enriquecedora, porque foi uma parceria assim muito bem estabelecida. Que a gente mantém essa parceria até hoje, né? Então, assim, até hoje a gente desenvolve projetos juntos, temos artigos juntos, temos trabalhos em andamento. Então, é uma coisa assim muito gratificante, né? Foi um desafio na época, porque você sente assim, poxa, eu estou indo para o melhor grupo de estudo, e como é que vai ser? Como é que vai ser o acolhimento? Será que eu vou conseguir? Será que vai dar certo? E aí deu tudo certo, e a gente mantém essa parceria até hoje, e é muito bom, né? A gente conseguir assim sair, mostrar o trabalho da gente, o que é que a gente faz aqui e ter reconhecimento do que é feito, né?
Muito bem, Lorena. Então, agora nos conte quais foram os maiores desafios que você encontrou aí na sua história e quais foram as maiores alegrias que você já teve ao longo. Você falou de 11 anos aí se dedicando à pesquisa na área de doença de Parkinson. Aí nos conte quais foram os seus maiores perrengues e quais foram as suas maiores alegrias. Eu acho assim, ó, que o maior desafio quando, assim, quando eu penso, né, nessa questão de carreira mesmo como pesquisadora e desse início mesmo, eu acho que foi o primeiro congresso que eu fui da MDS, né, que é a Sociedade Internacional de Doenças de Parkinson e Distúrbios do Movimento, e que aí logo de cara, que foi esse em Toronto, no Canadá, e que aí eu submeti ainda os trabalhos com dados preliminares da minha pesquisa, e aí o trabalho foi selecionado para uma apresentação no tour guiado, uma apresentação oral. Então, aí, assim, é a primeira vez eu indo para o Congresso, para outro país, e ainda tendo que fazer a apresentação. Então, assim, eu lembro que na época eu fiquei super nervosa, tipo assim, ai, será que eu vou conseguir ou não? Será que eu vou falar direito ou não? E foi uma coisa assim bem interessante, né? Então, assim, foi, acho que foi o primeiro desafio assim mesmo que eu tive, que eu não estava nem envolvida ainda no programa de mestrado, né? Então não tinha muita prática com isso. Então foi uma questão assim que eu me lembro perfeitamente, né? Assim, outro desafio que eu acho é porque, como eu te falei, eu comecei esse projeto de pesquisa em 2009. Eu só fui entrar no programa de mestrado em 2012. Então, assim, eu escrevi o projeto em 2009, comecei a coletar dados em 2010, já tinha contato com o meu orientador, que foi o professor Jamari, a quem eu sou muito grata também, né, que a gente mantém as parcerias até hoje. E na época que eu fiz o contato com ele até comentou, ele fez isso, tudo bem, eu posso te orientar se você conseguir coletar 100 pacientes até tal mês, assim, me deu um prazo, né? Eu fiz, tá, tudo bem. E aí, quando chegou esse prazo, eu já estava com 150 pacientes coletados. E aí, pensei, bom, então agora não tem mais jeito, né? Já estou aqui, vamos nessa. E eu tive a oportunidade de coletar dados no meu ambiente de trabalho. Então, isso foi uma coisa que facilitou muito, né? Que facilitou a questão da pesquisa e, ao mesmo tempo, deixou minha vida uma loucura, porque além de trabalhar, eu tinha que coletar os dados para pesquisa. E aí, como eu não estava ainda envolvida na pós-graduação, nem no grupo de pesquisa, eu tive que fazer muita coisa sozinha. Eu tive um apoio muito bom do neurologista do serviço, né, que é Guilherme Valença, e da enfermeira Nádia Negreiros. Então, assim, eles me deram um apoio muito grande. E a parte assim do segmento da coorte, que meu trabalho do doutorado foi avaliar e acompanhar os pacientes durante o ano para ver se eles iam ter quedas ou não. Essa coorte eu tive que fazer sozinha, com 229 pacientes, ligando todo mês para todos para saber se eles tinham tido queda ou não. Então, assim, quando eu olho para trás e vejo isso que eu fiz, eu fico sem acreditar, assim, como é que eu consegui fazer isso? Mas, assim, acho que era aquele encantamento com a pesquisa de que não, vai ter que dar certo, eu vou conseguir fazer. E foi. Então, acho que esse foi um outro desafio, assim, bem importante, que é assim, quem trabalha, né, com essa questão de pesquisa sabe o trabalho que é você fazer uma coorte, ainda mais a gente trabalhando com queda, a gente tem que saber se realmente foi queda, como é que aconteceu, registrar tudo, né, ter tudo, assim, eu tenho até hoje os meus diários de queda, todas as minhas folhas de seguimento, porque é uma coisa que a gente sempre vai e volta e precisa dessa base, né, a gente precisa ter tudo isso documentado para a gente garantir a qualidade do estudo. Então, assim, como eu sou meio perfeccionista, eu queria estar no controle de tudo e anotar tudo e saber todas as circunstâncias de queda para ter certeza que aquele dado ali que a gente estava coletando era um dado fidedigno, né? E, assim, um outro desafio, que é um desafio que até hoje, é a falta de financiamento para pesquisa, né? Então, isso daí, para mim, assim, é uma coisa importante, porque termina impactando, né, no que a gente consegue alcançar em termos de pesquisa, né, o que é que a gente consegue fazer em termos de serviço. Então, eu acho que eu citaria esses desafios assim como os principais E desafios até alegria. então, né? As alegrias, assim, acho que são muitas, né? Como pesquisadora falando, eu acho que a grande alegria da gente é ver nosso trabalho publicado, nosso artigo publicado. E isso não é por uma questão de vaidade, mas eu acho que é por a gente saber que o nosso trabalho vai alcançar outras pessoas,
alcançar outros pesquisadores e, com isso, os resultados que a gente encontrou, eles poderão ser aplicados a outras pessoas com Parkinson, né? Então, a gente garante, com isso, um alcance maior, né? Das nossas ideias, do que a gente pensou, do que a gente conseguiu provar ou não provar, né? Em relação à nossa pergunta de investigação. Então, acho que isso é um ponto importante. Em relação à pesquisa, também, assim, o fato da gente ter a oportunidade de ir apresentar os nossos trabalhos em congressos faz com que a gente consiga conhecer outros países, conhecer outras pessoas, fazer novas parcerias de pesquisa. Então, acho que isso é muito positivo também, né? É uma grande alegria, né? Porque a gente consegue não só contatos profissionais, mas muitos contatos viram amizades, né? Isso daí a gente leva para a vida toda e compartilha aí os anseios da pesquisa, as vitórias. Eu acho que isso é muito interessante também, né? E, assim, eu não posso deixar de citar que a gente vê o sucesso dos nossos alunos e dos nossos orientandos também é uma grande alegria, né? Quando a gente vê mais um trabalho concluído, mais uma pesquisa sendo finalizada, mais um aluno que foi bem sucedido naquela proposta, eu acho que isso daí também é bastante interessante, né? E, Eu acho Lorena. que tem mais coisa, mas eu acho que o que vem assim de principal, né? Se deixar, a gente vai ficar falando aqui, lembrando sempre das coisas, mas acho que isso é o Eu principal. achei muito, muito interessante você falar isso, né, Tato? Por que que o pesquisador, né, é uma grande alegria para o pesquisador quando ele tem o seu artigo publicado, e a maioria das vezes publicado em língua inglesa, e que isso não é uma vaidade, mas que isso é a possibilidade de fazer a roda da ciência rodar, né? Fazer essa Isso. roda girar. Ou seja, por que em língua inglesa, né? Essa é uma questão. Para que o maior número de pessoas possam ler, já que a língua inglesa é estabelecida como a língua da ciência. Então, acho que esse é uma, para quem está nos ouvindo e não está muito familiarizado, então acho que é importante a gente abordar isso. Então, por que em língua Isso. inglesa? Para que o maior número de pessoas possam ter acesso ao que você fez. E por que que o interesse, né? Por que todo pesquisador quer ver o seu artigo publicado para fazer essa roda girar? Porque, seja para ser criticado ou seja para ser aprofundado, é só assim que a gente vai evoluir. Então, quanto você publica alguma coisa que não é a resposta para tudo, mas que é um tijolinho, e esse tijolinho vai servir para que um próximo estudo, um próximo trabalho feito lá no outro lado do mundo, faça do jeito que você fez, acrescentando, agregando, modificando, melhorando, é bárbaro. Ou para que aquela pessoa fale: não, eu não vou fazer como a Lorena fez, porque tem essa falha, tem essa falha, tem essa falha. Então, seja de uma forma ou de outra, ele está fazendo essa roda da ciência girar, que é o que todos nós desejamos, né? Acho que todo mundo que tem amor pela pesquisa, que trabalha na pesquisa, quer isso, né? A gente só vai conseguir encontrar um melhor caminho para as pessoas vivendo com Parkinson se a gente tiver um trabalho colaborativo, porque um tijolinho só não vai conseguir pavimentar essa via que é longa, né? Com certeza. E, assim, só para complementar, uma coisa assim que é interessante é que sempre nos artigos sempre tem as lacunas do conhecimento, né? Então, assim, é através dos artigos quando a gente vê, bom, o que é que tal pessoa conseguiu fazer? Ela fez isso, mas identificou que está faltando isso, ou que isso pode ser aperfeiçoado. E é aí que é importante, né, a gente ter esse acesso e essa disseminação do conhecimento, né? Então, isso daí permite a gente identificar exatamente, bom, isso daqui ainda não tem resposta, então vamos por esse caminho aqui agora, né? Eu acho que isso é bem interessante, né? Essa conversa que há, assim, entre as ideias, né? De forma obscura, digamos assim, né? Que você tá ali lendo e aí vem um insight, vem uma coisa, bom, então eu posso fazer isso e tal. Acho que isso é bem interessante, né? Acho que também tem uma alegria, que é quando você vê que uma outra pessoa lá do outro lado do mundo pensou a mesma coisa que você, teve a mesma ideia. Então, falou: olha, olha que legal, quer dizer, são pessoas que estão pensando sobre o assunto e que estão encontrando perguntas similares.
É, e outra coisa também é quando você vê o seu artigo sendo citado, né? Que se não basta publicar, você tem que ser citado. Que isso daí é a prova de que você, o que você falou tem sentido, faz sentido, né? Se Tá for uma citação ajudando. positiva, né? Se for. Tá. É um tijolinho daquele conhecimento, né? E me É, com fale, certeza. o que tanto a gente está falando, então, assim, para o clínico, né, que está nos ouvindo, e para a pessoa com Parkinson que está nos ouvindo, qual a contribuição prática que as evidências desses seus 11 anos de estudo trazem, tanto para o clínico, como principalmente para a pessoa que está vivendo com Parkinson? Qual o benefício que esse seu trabalho vai oferecer para essas pessoas? É, assim, eu trabalho muito, né, esses primeiros estudos meus foram muito relacionados aos instrumentos de avaliação, aos pontos de corte, então é muita coisa relacionada à avaliação. É, e o meu grande objetivo, assim, o que eu acho que isso pode contribuir é eu tendo esses pontos de corte definidos, eu tendo esses instrumentos de rastreio bem definidos, isso vai permitir que outros fisioterapeutas, outros profissionais consigam fazer uma triagem com seus pacientes, identificar esses pacientes, assim, o risco de queda que esses pacientes têm e fazer o encaminhamento necessário desde o início para tentar prevenir quedas, né, e suas possíveis consequências. Então, eu acho que a gente consegue melhorar, né, impactar de forma positiva a qualidade de vida dessas pessoas no momento em que a gente consegue rastrear, identificar o risco de queda e fazer um encaminhamento adequado para os programas de prevenção de queda, né? Eu acho que é um impacto grande em qualidade de vida. É isso que eu espero, pelo menos, né? Eu acho que esse é o grande objetivo que a gente sempre pensa lá na ponta, o que a gente faz hoje, como é que a gente espera impactar a vida dessas pessoas, né? Eu acho que esse é o caminho. Sem dúvida, né? Acho que eu conheço o trabalho da Lorena e essa é a nossa expectativa, porque muitas vezes nós temos várias questões em relação à queda com Parkinson, mas muitas vezes a gente só se dá conta do risco depois que o paciente já caiu, depois que a pessoa já caiu. Então, a possibilidade da gente ter um instrumento que avalie qual é o risco daquela pessoa e está aí frente a um risco alto, a gente já possa começar um tratamento preventivo, tanto do ponto de vista de exercícios, mas também prevenir a rotina diária, as modificações de ambiente, as orientações. Então, acho que não só para a área da fisioterapia, o instrumento da Lorena poderia ser ampliado para outras áreas profissionais que também tivessem atuando com Parkinson. Então, por exemplo, o neurologista está vendo esse paciente e poderia aplicar um instrumento e falar: opa, esse paciente aqui está com risco aumentado para quedas, está na hora de passar, de recomendar uma orientação, etc. Então, sem dúvida nenhuma, a gente reconhece a importância do trabalho da Lorena e estamos aqui na torcida para que ele se torne então acessível e né, se a gente pudesse implementar isso em larga escala, como por exemplo um instrumento na rede SUS para que a gente rastreasse em larga escala, Larga tentando escala. prevenir a primeira queda, porque muitas vezes esse é o maior desafio. Quando a pessoa já caiu, a família fica mais atenta, a pessoa fica mais atenta, os profissionais ficam mais atentos. Mas, infelizmente, às vezes a gente só se dá conta disso depois que a queda já aconteceu. Então, para Exato. finalizar, Lorena, qual a mensagem que você deixa para quem está nos ouvindo? É clínica ou é estudante e está aí namorando a área da pesquisa? Acha que não é para ela? Acha que não, para fazer isso tem que ter uma bolsa, tem que se dedicar exclusivamente para isso, eu não vou conseguir. Eu acho que para a Lorena, ainda especialmente, né? Porque a Lorena é mãe de tuas crianças lindas, muito novinhas, ela está aqui falando conosco, mas ela está com uma bebê que acho que não tem 30 dias ainda, Lorena. Fez 30 dias sábado. Então, quer dizer, está aí no puerpério ainda, então conta para nós, deixa uma palavra aí para quem está namorando essa carreira em pesquisa, Lorena. É assim, eu acho que se tem essa vontade, esse interesse, é seguir em frente, mesmo com todas as dificuldades que a gente enfrenta, né? A gente está num momento particularmente bem complicado assim, em relação à pesquisa, né? Essas questões de financiamento e tal. Mas é aquela coisa assim, é a intuição, né? E se você tem aquela vontade de seguir,
É sempre buscar assim, um grupo de pesquisa que lhe dê apoio, né? Tem muito estudante que, assim, falando do meu grupo de pesquisa mesmo, a gente tem muitos estudantes, né, que desde cedo procuram um grupo para poder seguir e tentar fazer um TCC legal, já se inserir no ambiente de pesquisa, para já ir conhecendo, né? Então, assim, para quem é estudante, é tendo a oportunidade durante a graduação. É tentar se inserir num grupo de pesquisa para até ir conhecendo, né, qual é a área que você se identifica mais, o que é que realmente precisa para se fazer uma pesquisa, para se tornar um pesquisador e seguir esse caminho, né? E quem está na clínica, assim, eu sempre falo que eu acho que a clínica e a pesquisa, elas caminham juntas, né? Não tem como a gente desvencilhar isso daí. Então, eu acho que é interessante quem está na clínica tem que se embasar na pesquisa para poder saber assim o que é que tem de evidência, mas nem sempre o clínico acha na pesquisa a resposta para tudo, né? Então assim a gente vive nesse caminho aí também que a gente tem certezas e incertezas e a prática clínica, né? Também isso ajuda muito a gente a trilhar o nosso caminho. Então eu acho que é sempre acompanhar as coisas e seguir o que se tem de evidência, o que ainda falta de evidência, tentando sempre embasar a prática clínica, né? Isso daí. Acho que é isso, assim, o principal, né? A gente sempre está acompanhando e ver se tem vontade de ser pesquisador ou conhecer que se insira num grupo de pesquisa para conhecer mais, né? O caminho das pedras aí, como é que a gente consegue trilhar da melhor forma isso daí. É, acho que a Lorena, né, durante o nosso bate-papo aqui, ela citou várias pessoas que foram importantes nessa carreira de pesquisa, e acho que isso mostra primeiro a personalidade da Lorena, que é uma pessoa muito, né, ela é, como pessoa, é uma pessoa maravilhosa, né? Eu tenho maior admiração profissional, mas tenho o maior carinho pela Lorena como pessoa, mas isso também nos chama atenção para isso. Em pesquisa é muito importante a mentoria, é muito, e é o que a Lorena está falando, né? De tentar se agregar a grupos de pesquisa, porque nesse caminho que não é fácil, a mentoria, ter as pessoas para te guiarem é muito importante. É, eu Lorena. queria só, antes da gente encerrar, só finalizar com mais um agradecimento, assim, né, que é a professora Ellen, que a Ellen, assim, me acolheu desde lá da época do mestrado, e hoje somos grandes parceiras, assim, nos estudos, né, somos do mesmo grupo de pesquisa que ela me convidou para fazer parte, e aí hoje, assim, desde então, a gente vem trabalhando com grandes parcerias, né, então, assim, eu sou muito grata, assim, óbvio, tem várias pessoas, né, que fazem parte dessa história, não consigo mencionar todo mundo, mas assim são pessoas que assim a pesquisa é parceria, né, conhecimento trocado, são ideias trocadas, é o olhar do outro e isso é muito importante, né? E você também, né, Maria Elisa, que a gente tem conseguido fazer algumas parcerias de trabalho nos últimos anos, né? E aí temos construído também algumas coisas juntas, né? Isso é muito muito importante. É, para mim é uma grande alegria, assim, texto início, para quem não conhece, a Lorena é maratonista, é mãe de duas crianças pequenas, tem uma atividade na vida, na saúde pública, na saúde privada, está sempre bem-humorada, é diretora do departamento científico em distúrbios do movimento, tá para fim, e faz essa mágica, que além de tudo é fazer tudo com a maior calma, com maior bom humor, com a maior simpatia. Lorena, como hoje, que está aqui entre no horário da sonequinha dos filhos conversando com a gente. Lorena, Mas já acordou, viu? Já está reclamando lá. Lorena, minha gratidão mais sincera por você ter compartilhado com a gente a sua história com pesquisa aqui com o Pax. Eu tenho certeza que ela vai inspirar muita gente. Muito obrigada a você, Maria Elisa, pelo convite e estou à disposição para futuras colaborações e em parcerias com a Rede Amparo.